Pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, do canal Antônio Cândido Aquários Brasil. Vou pedir para vocês darem um like já agora, que está começando esse vídeo. Se você não for inscrito em nosso canal, já se inscreve também. Olha aí se o sininho das notificações estão ativados, porque hoje vai chegar uns gulpes tops do meu amigo Rodrigo Ziviani. Eu tenho vídeo aqui, ó, que eu gravei na estufa dele. Não deveria ter ido, mas como eu fui, fiquei morrendo de vontade de voltar a criar gulpe. Voltei a criar gulpe com força. E aí eu vou mostrar para vocês como é que estão os meus gulpes. E você vai acompanhar também a entrega dos gulpes, a aclimatação dos gulpes que o meu amigo Rodrigo Ziviani mandou. E para começar aqui, ó, nós já estamos enchendo mais água. Pessoal, ó, aqui estão os meus gulpes que eu tenho, tá? São os gulpes Endler. Olha só que lindo, né? Não, são maravilhosos. E estão num aquarinho de 10 litros, tá? Esse é um aquarinho de 10 litros. E eu tenho outros aqui, ó, que eu tô esperando dar alevinos, tá? São outras variedades aí de Endler, porque eu tô aguardando chegar a alevinos aqui nesses dois aquários, ó. Ó, tá difícil de focar, hein? Focou. Só que, galera, eu vou falar uma coisa aqui pra vocês, ó. Eu estava planejando pra tirar cria desses dois e mais um outro que eu tenho aqui, ó. Se liga, que eu tô nesse aquário aqui totalmente aí, sem filtro, um aquário natural. Eu, como tá chegando novos peixes, tinha reservado para colocar nesse aquário, tá? É um aquário grande, daria para colocar os pais aqui, o trio aqui, mas eu tô com um problema aqui, muito bom por sinal. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Ó, vamos ver se eu foco algum aqui. Ó, isso aqui, galera, deixa eu ver se eu consigo focar melhor. Vamos jogar uma luz. É, com a luz ficou horrível. Ó, tá vendo? Se mexendo. Ó, são alevinos de coridora, galera. Tem um monte. Então, eu não posso colocar a gulpe aqui, senão eles vão comer tudo, né? E aí eu tô com um problema. Aqui nesse aquário eu tenho um monte de alevinos, ó. Vou mostrar aqui para vocês verem. Ó, tem mais lá dentro, tem mais aqui, né? E aí eu vou ter que encher esse aquário aqui, passar os alevinos para cá, tá? Para poder criar os alevinos os gulpes que meu amigo Rodrigo Ziviani mandou pra gente. Enchendo agora, tá? Mas eu vou deixar um videozinho para vocês verem a variedade de espécies, variedade de gulpe que meu amigo Rodrigo Ziviani tem. Ah, e se você quiser informação de como, sabe, observar melhor seu gulpe, como cuidar melhor dele, saber se é um gulpe de qualidade ou não, eu vou deixar na descrição desse vídeo um e-book escrito pelo meu amigo Rodrigo Ziviani, totalmente grátis. Então, link na descrição. Thank you.
certinho. Vamos ver se chegou certinho, né? O amigo Rodrigo Zimbiani mandou aqui. Vamos ver. Se liga. Tô ansioso, galera. Tô ansioso. Tô ansioso para saber como é que chegaram os golpes e quais as variações. Mas antes, o Rodrigo Zimbiani desenvolveu uma linhagem nova de golpe, galera. E aí ele precisa de ajuda, em homenagem ao nosso país, tá? E ele quer que você deixe aqui no comentário a sua sugestão para o nome desses golpes, tá? Então, ó, olha o vídeo e diga aí o que, que você, qual que é o nome que você gostaria. Tá aqui, ó. Ó, filma pro pessoal ver. Dá pra ver? O segundo. Nossa, ela tá enorme. Gente, o segundo. Ó. Nossa senhora, olha isso, gente. Não, olha só a vitalidade desse golpe e a beleza. Não, lindo demais. E não acabou não, tem mais, hein, galera. Like no vídeo. Nosso vídeo não acabou não, porque eu já preparei o aquário para receber esses peixes, hein. Ó, outra feminha. Ó, vamos ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Hã? Meu, agora vamos aclimatar e soltá-los no meu aquário. Olha só, que lindo. Que lindo mesmo, gente. Já tá aí meio Dumbo também, hein? É? Bom, estão todos aqui. As feminhas estão ali. O que, que eu vou fazer agora, pessoal? Vou pegar todos os alevinos aqui. Vou transportar para esse aquário, tá? E aí, eu vou fazer o seguinte... Eu tô entre adicionar o HF900 da Aquatank nesse aquário aqui, tá? Que daria muito certo. Ou pegar um compressor desse, né? E adicionar esse filtro biológico de espuma que eu já tenho aqui nesse aquarinho ciclado, tá? Eu acho que eu vou fazer isso. Vou adicionar esse compressor mais o filtro biológico de espuma e transportar todos os alevinos para cá para poder soltar aqui os meus golpes. Primeira coisa que eu vou fazer é pegar esse filtro biológico de espuma aqui, tá?
Ó. E vou por lá no outro aquário. Isso, uma mão só. Ai, meu Deus, ser aquarista não é fácil não, galera. Professor, muita gente me pergunta, né, pede para eu mostrar. Vou mostrar em detalhes aqui para vocês, ó. Vou tirar ele aqui. Ó. É um O2+, tá? Um sistema de amortecimento, ó. Tá? E com duas saídas. Conectei aqui nosso O2+ da Aquatank. As bolinhas já estão aqui, ó. E agora nós vamos soltar os alevinos, galera. Peguei quase todos já. Tô só confirmando para ver se não vai ter nenhum, para não misturar aqui a genética. Estão todos aqui, depois a gente vai mostrar para vocês em detalhes, tá? Mas eu quero mostrar para vocês, depois de algum tempo ele fora, né, o guppy no aquário. Eu ainda não soltei, tá? Mas olha só a coloração desse animal. Ele tá já assumindo a sua coloração. Olha isso. Lindo, né? Isso, pessoal. Rodrigo Ziviani, muito obrigado pelo envio dos peixes. Adorei, tá? Não mostrei ainda. Vou soltar eles, vou me matar com calma. Vocês vão acompanhar os próximos vídeos aqui no nosso canal, tá bom, pessoal? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.